Vamos lá, crianças, para a nossa aula de português de hoje? Nas aulas passadas, nós estudamos o quê, gente? Na minha aula de ontem, eu dei o quê? Interpre... Ontem e a tia Gracilene também, tá? Interpretação de texto. Indicação literária. Quais foram as indicações literárias que nós vimos? Lúcia já vou indo, O rato roeu a roupa. A vida íntima de Laura. Interpretação oral através de vídeo. Produção oral reconto oral do vídeo. Não foi isso que nós fizemos ontem na Lúcia Javoindo? Teve a teve a indicação literária. Nós assistimos o vídeo e depois nós fizemos a interpretação oral do vídeo e aí fizemos o reconto da Lúcia Javoindo, não é verdade? Hoje nós vamos estudar leitura e interpretação de imagem. Olha essa imagem aqui que você, que a tia trouxe para vocês, que também tem no livro. Olha essa imagem aqui. O que, que nós conseguimos ver nessa imagem aqui? Vamos ver? Nós conseguimos ver uma menina. Ela está fazendo o quê, gente? Ela está lendo. Nós conseguimos ver um ambiente, que a gente ainda não sabe qual é, que ela está sentada em um lugar e tem outros livros ao redor dela. Vamos aqui aos questionamentos. É possível saber que livro que ela está lendo dá para a gente perceber? Não, porque não tem como a gente ler. Não é verdade? A gente não consegue ler a capa do livro O que mais conseguimos ver em volta da criança? Tem o quê? Tem janelas, acho que aqui pode ser um armário. Tem várias almofadas aqui. Aí aqui tem um balcão, alguma coisa assim parecido. É menino ou menina? É o quê? Menina. Parece ser uma menina por conta do cabelinho. Ela tá de, de meia, de sapatilha, é vestido. Deve ser uma menina mesmo. O gênero é masculino ou feminino? Hum, muito bem. Lembraram? É, me, é feminino. Menina é feminino, né? Você acha que ela está gostando da história? Vocês acham que ela tá empolgada, tá lendo, toda complementada, como diria minha avó? Ou ela tá, ah, não quero ler não, não só que tá toda concentrada. Ela tá o okay, quê? Toda concentrada, ó, Não tá nem piscando. Tia, a imagem, por favor. A imagem nos faz lembrar um livro. Nos faz lembrar? Sim. Pode lembrar um livro ou não? Não, por quê? Isso porque ele não tem o título, ele não tem o ilustrador, ele não tem a editora. Aqui é apenas uma imagem, uma fotografia, uma pintura, ok? Agora, nós vamos para a nossa página 96 do livro, que é lá onde tem isso aqui, essa imagem, tá bom? Vamos lá. Observe. A criança parece estar envolvida com a leitura? Sim ou não? Marca um X. Sim, ela parece estar muito envolvida na leitura. Em que ambiente a criança parece estar? É onde? No seu quarto, na sala ou em outro lugar bem iluminado. A gente não pode dizer que é no quarto nem na sala. Então, a gente coloca as hipóteses, Ok. Na cena, o que indica que a criança gosta muito de ler? O que é? Muito bem. A, a presença de muitos livros em volta da, sua, da criança e o seu olhar bem atento. Certo? Dê dois palpites. Quais livros as crianças está lendo? Aí é seu. Você vai dizer, você vai dizer se é um, se é o, o João Pé de Feijão, se é um conto de fadas, se é uma ficção, alguma coisa do gênero, tá certo? Você vai dar duas opções. Leia a tirinha do personagem Armandinho, depois responda às questões. Ontem acabou a luz lá em casa e agora? Estamos ralados. Acendemos uma vela e meu pai pegou um livro. Foi a noite mais legal da minha vida. Porque o primeiro quadrinho, no primeiro quadrinho, a cena está em preto e branco? Por quê? Porque havia faltado energia, tá? Aqui tinha faltado energia na casa do Calvin. No primeiro quadrinho, como Armandinho parece estar se sentindo? Ele está chateado, espantado ou empolgado? Ele está espantado. Por quê? Porque faltou energia. Ele não queria ficar daquele jeito. Ah, Armandinho ficou com esse sentimento até o final da tirinha? Armandinho não ficou com esse sentimento até o final da tirinha. Por quê? Vamos já descobrir. Copie no último quadrinho a fala que a... De Armandinho, que comprova sua resposta do item A. Foi a noite mais legal da minha vida. Por quê? Porque o pai dele foi ler para ele. Isso foi muito interessante. Porque com energia a gente só quer saber de internet, a gente só quer saber de televisão, a gente só quer saber de jogos eletrônicos. Imagina aí, faltar energia, papai e a mamãe contar uma história para você, todo mundo aconchegado, abraçado, não é legal? Pois é, por isso que foi a noite mais feliz do Armandinho. Produção textual: Prestem atenção que vocês vão fazer uma produção textual no livro de produção textual. Quando vocês forem fazer essa produção textual, vocês precisam de um conflito. O que é um conflito? Conflito é resolver conflito, é uma habilidade importante que devemos desenvolver e aprender. Toda a história ela precisa ter um conflito, por exemplo. Na história do Patinho Feio, o conflito dele era com ele mesmo pela aparência, porque as pessoas iam falar mal dele, que ele não era tão bonito. E o que, que aconteceu? Esse era o conflito da história, dele não se encaixar onde ele estava. Na história do João Pé de Feijão, o conflito era a falta de dinheiro, falta de. Ele passava necessidade com a mãe. Então, eles precisaram encontrar uma solução para resolver esse conflito. Então, o conflito de uma história é isso: existe um problema que precisa ser resolvido. Ok? Ideias diferentes. O que, que eu quero dizer disso com ideias e opiniões diferentes? Em uma história, existe uma, a ideia da bruxa, existe a ideia da princesa, existe a ideia do cavalheiro, e por aí vai. Porque eles têm ideias diferentes. Cada um tem uma construção para tudo isso dar certo. Porque, se todos tivessem uma construção igual, não teria conflito, não teriam coisas a serem trabalhadas, entenderam? Então, cada um de nós, até na vida, tem uma opinião diferente, basta a gente respeitar. E as opiniões que não são legais, as opiniões que têm algum problema, a gente tem que conversar para que tudo seja resolvido, ok? Sentimentos. existem sentimentos diferentes. Quando a bruxa, no coração da bruxa, tem coisas, infelizmente, ruins. Raiva, inveja, rancor. E aí, já na, na, no sentimento do cavaleiro e de outras pessoas, tem um sentimento bom. Ela tem que mudar. Por isso que há o conflito. Que ela quer fazer o mal, mas também tem o bem que os outros querem fazer. Ok? Podem ser também com confronto, brigas e desentendimentos. Existem brigas e desentendimentos entre o gigante e o João do Pé de Feijão, não teve? Ele teve que derrubar para destruir o gigante e ganhar a batalha. Então, podem haver também nas histórias. Vamos lá. Por um Triz, aí na página 98. Foi mais ou menos assim que tudo aconteceu. A gente estava jogando videogame, estava tudo bem, de boa. Do nada, o Camilo começou a dizer coisas do tipo: nem jogar, hein, he, he, Júnior? Quer perder de quanto? Para, reage. E era verdade, eu estava perdendo, mas não precisava ele me chatear tanto. Ora, se eu já estava bem desanimado, tão sem chance de ganhar, por que ele estava fazendo aquilo? Camilo foi insistente. Daí, Perdi a cabeça, joguei o controle com força no chão. Ainda bem que foi em cima do tapete, senão nem sei o que aconteceria. Saí de lá chorando e Camilo ficou meio sem jeito. Nem olhei para trás, não queria mais aquele sentimento. A tia Clara, mãe do Camilo, disse para minha mãe que ele ficou assustado com a minha reação. Mas eu também não gostei nem um pouco do que ele fez. Tô zangado de verdade. O que foi que aconteceu nessa história, crianças? Olha só, do nada, o Camilo começou a zombar do Júnior. Ele começou a falar que ele não sabia jogar, que ele ia perder de várias, vários pontos e ainda pediu para ele reagir. Isso é legal? Isso não é legal, gente. Isso não é coisa de se fazer. Quando a gente está no jogo, a gente tem que ganhar e perder. Porém, a gente não gosta de ficarem só rindo do, da gente, não é verdade? Então, que por isso tem que haver esse conflito. O conflito do texto aconteceu com quem? Com o Camilo e com o Júnior. Qual foi a causa do conflito? Jogo. Qual é a graça de estar brigando por jogo? O jogo é uma brincadeira, tem que ser divertido. Que atitude os dois poderiam ter evitado no conflito? Qual é? Se o Camilo não tivesse zombado do Júnior ou se o Júnior tivesse levado isso na esportiva. Entendam, criança, quanto mais vocês se zangam, mais as pessoas tiram onda da cara de vocês. Então se falarem, vocês relevam, nem liga, tá bom? Se fosse o Júnior como seria a sua reação? E qual seria a sua reação? Qual a sua opinião sobre a atitude de Camilo? Então, vocês vão produzir um texto em relação a isso. Qual seria? a sua atitude. Qual a opinião de vocês? O que vocês fariam diferente referente a essa atitude dos dois, tá bom, crianças? É legal brigar por causa disso? Não, tá certo? Então, até a próxima aula e boa produção textual.